folhas secas caídas de uma mangueira. Penso na minha escola. Minha mãe era apaixonada pelo Heber de Bosco e pela Yara Salles. E esses dois tinham um programa de rádio na Rádio Marinque Veiga. E era época de carnaval. E aí o Heber de Bosco teve a seguinte ideia. Quem quer cantar aí música de carnaval pra ganhar uma boneca? É porque era criança mesmo. Aí eu já, né, levantei o dedo. Aí a minha prima também levantou o dedo, nós duas. Aí lá fomos pro palco. Minha prima cantou primeiro. Aí eu entrei pra cantar Lata d'água na cabeça, lata d'água. Lata d'água na cabeça, lá vai Maria, lá vai Maria. Bom, aí ganhei da minha prima. Aí veio uma menina cá pra nós, pra tocar Chopin no piano. Como pode? Um concurso de carnaval? A menina tocando piano, Chopin? Perdi, né? Do palco.